Sabe aquela sensação de encontrar dinheiro esquecido no bolso de uma calça que você não usa há muito tempo? Para alguns investidores em ações, receber dividendos é mais ou menos a mesma coisa. Quem não adota uma estratégia voltada para proventos acaba sendo surpreendido uma vez a cada tempo com aqueles reais pingando na conta. Mas se você está interessado em gerar renda passiva na bolsa, a frequência e a recorrência de pagamento de dividendos de uma ação deveriam ser considerados. Levando esses dois fatores em conta, é possível montar uma carteira que assegure dividendos todos os meses do ano, uma renda extra como a de quem aluga um imóvel, por exemplo. Mas que ações comprar para conseguir isso? Determinar quando uma ação vai distribuir dividendos pode ser uma tarefa com um certo grau de imprecisão, porque não existe uma regra que fixe datas exatas para os pagamentos. Além disso, os proventos são uma parte do lucro que as companhias obtêm com as suas atividades. Então, se elas lucrarem menos ou nem lucrarem em um exercício, também não vão distribuir dividendos. Você já percebeu que tem muitas incertezas nessa história, mas algumas empresas listadas na bolsa apresentam regularidade nos pagamentos. E para ajudar você a saber quais escolher, o InfoMoney fez um levantamento amplo, considerando o histórico de distribuições das melhores pagadoras de dividendos do mercado. Dá só uma olhada. Para quem busca ganhar dividendos todo mês, existem bancos que priorizam a distribuição mensal de lucro aos acionistas. A contrapartida é que os valores costumam ser bem pequenos. O Itaú, por exemplo, deposita um pouco mais de um centavo por ação todo mês para os acionistas. Aí, a cada semestre, o banco distribui também dividendos complementares em valor superior, normalmente em março e agosto. O Bradesco faz algo parecido, pagando proventos pequenos a cada mês e uma remuneração maior em abril e julho. Considerando o histórico dos últimos 5 anos, o Banco do Brasil pagou proventos aos acionistas no mínimo 6 vezes por ano, chegando a 8 em alguns casos. As distribuições intercalam dividendos e juros sobre capital próprio, JCP. E desde 2017, o banco tem oferecido também JCP complementar, sempre em março. Já a Itaúsa, hold que tem participação no Itaú e em várias outras empresas, tem como política distribuir dividendos de 2 centavos por ação em janeiro, abril, junho e outubro, além de fazer pagamentos adicionais em março e agosto. No segmento de transmissão de energia elétrica, a Taesa é uma das mais regulares na distribuição de proventos. Os pagamentos acontecem sempre em maio, agosto, novembro e dezembro. Na lista das empresas que fazem pelo menos 2 pagamentos por ano, as opções são mais variadas. A BB Seguridade, por exemplo, costuma distribuir proventos em fevereiro e em agosto. Já a Vale, a mineradora, normalmente em março e setembro. E a Klabin, do segmento de papel e celulose, paga em fevereiro e novembro. Lá no InfoMoney tem uma lista com 11 empresas para você montar um calendário de pagamentos mês a mês. Não deixe de entrar e conferir todos os nomes para se programar. E se você está pensando em montar uma carteira para receber dividendos todos os meses, os analistas têm 2 recomendações. Primeiro, priorize empresas de setores resilientes que sejam boas geradoras de caixa. E segundo, fique atento ao dividend yield, que é a taxa de retorno de uma ação só com o pagamento de proventos. Os analistas sugerem que ela seja de pelo menos 4% a 6% ao ano. Se você gostou desse vídeo, curta e compartilhe. Até a próxima!